Você sabia que a Adobe já desenvolveu mais de 50 programas? Quer saber para o que eles servem e como eles podem ajudar você também? Então seja bem-vindo à versão mais atualizada e completa do vídeo Adobe Apps, que foi inspirado num canal gringo chamado Hamilton. O link para ele eu vou deixar aqui no descritivo. Nesse vídeo, você conhecerá de uma forma resumida para que servem os principais programas da Adobe. E não se surpreenda se você descobrir coisas interessantes que pode fazer com outros programas da empresa. E para contribuir ainda mais com o seu aprendizado, eu também separei uma seleta lista de cursos relacionados a esses programas que você poderá acessá-los no descritivo do vídeo. Então aproveita que está aqui para conferir e, lógico, se inscreve agora no canal para receber mais vídeos como esse. E para começar trazendo algo novo, quero apresentar o Adobe Character Animator, que torna possível você animar personagens 2D sem ter que animá-los quadro a quadro. Esse é um programa muito divertido e eu fiquei simplesmente encantado, pois ele usa a sua própria webcam para copiar suas expressões faciais e magicamente fazer os personagens imitarem você. Bem legal mesmo e você vai gostar. Tem também o Adobe Photoshop, que é certamente o programa mais conhecido e consagrado da empresa, pois nele você pode fazer muito mais do que apenas editar fotos. Você pode criar artes gráficas e até editar vídeos. Claro que edições limitadas, mas é possível e ele também permite criar artes e postagens para suas redes sociais como nenhum outro programa faz. Inclusive, no descritivo tem um curso de Photoshop inédito, pois é focado em marketing digital, social media e empreendedorismo. Ele foi projetado para quem quer tirar o melhor do Photoshop, criar artes profissionais, mesmo sem saber nada de design. Sim, isso é possível, então veja no link abaixo. Continuando, agora falarei do Adobe Illustrator, que a princípio pode parecer com o Photoshop, porque também é usado para design. Mas a principal diferença é que o Illustrator é um programa focado em imagens vetoriais, enquanto o Photoshop é mais focado em imagens bitmap. Voltando ao Illustrator, ele é ótimo para criar logotipos, cartazes, panfletos, incluindo artes de grande formato, com painéis e outdoor, por exemplo. No descritivo também há um link para um curso bem interessante para uso do Illustrator a nível profissional. O próximo é o Adobe InDesign, que é um programa de editoração indicado para criar uma revista, jornal, livro, basicamente publicações com várias páginas, pois ele oferece recurso interessante para essa finalidade, o que torna ele imbatível. E quando sua publicação for realmente grande e tiver muitos editores trabalhando juntos, então é aí que entra o Adobe InCopy, que é um programa que permite redatores e designers trabalharem juntos em uma única publicação, como um jornal, por exemplo, onde o designer cuida da parte de layout e diagramação e os redatores focam na inserção de textos. O próximo é o Adobe Lightroom, que é um software de edição de fotos semelhante ao Photoshop. No entanto, é projetado especificamente para fotógrafos, pois ele oferece um ambiente interessante para organização e edição de uma grande quantidade de imagens. Então imagina que ele oferece tudo o que você precisa para deixar sua fotografia com aspecto mais profissional. Porém, ele não oferece alguns recursos avançados que o Photoshop traz, como por exemplo, edição de textos, camadas e outras coisas que são necessárias para realizar trabalhos criativos, ou até quando você quiser, por exemplo, fazer uma montagem com várias fotos juntos. Então existe o Adobe Bridge, que é um gerenciador de mídia visual fácil de usar, que permite você organizar, navegar e visualizar seus arquivos. Além dele ser bem versátil e rápido, também permite você visualizar imagens miniaturas de arquivos Photoshop e Illustrator, uma função que o Windows não oferece por padrão. Então imagina que, a grosso modo, o Bridge é uma espécie de Windows Explorer para imagens. O próximo é o Adobe Premiere Pro, que é uma ferramenta profissional de edição de vídeo usado para fazer desde vídeos do YouTube até de filmes de grande sucesso do cinema. Com ele você pode cortar, editar um grande número de clipes. Esse vídeo que você está assistindo, por exemplo, foi editado no Adobe Premiere Pro. Agora falando de vídeo com efeitos, aí nesse caso tem o Adobe After Effects, que é um software muito poderoso usado para criar todos os tipos de efeitos visuais que você puder imaginar. Ele é apelidado inclusive como Photoshop para vídeos, pois ele pode fazer vinhetas, aquelas animações de abertura de programas, podendo até fazer aqueles efeitos maravilhosos que vemos em filmes de cinema, onde temos elementos 3D mesclados com vídeos com perfeição. E caso queira aprender a usar o After Effects de uma forma ágil e profissional, eu descobri um treinamento bem interessante,
que além do conhecimento, eles oferecem um pacote super completo de animações, transições, tudo que você precisa pronto para usar. Muito interessante mesmo. E depois, quando você terminar esse projeto de vídeo e quiser renderizar seu vídeo, então tem o Adobe Media Encoder, que é um software especializado para fazer o processo de renderização, que é nada mais nada menos a etapa final de pegar aquele projeto que você está editando e transformá-lo em um vídeo pronto para entrega. O próximo é o Adobe Prelude, que também é uma ferramenta de edição de vídeo dedicada à organização de uma grande quantidade de vídeos. Imagina, por exemplo, quando você vai fazer um filme com várias horas de filmagem bruta, às vezes filmado com câmeras diferentes. Então o Prelude é usado para cortar partes desnecessárias desses vídeos e depois sinalizar as partes aprovadas para enviar todo o material para a edição. E para somar com essas ferramentas de produção audiovisual, então temos o Adobe Audition, que é um software de edição de áudio robusto projetado para trabalhar tanto com Premiere quanto com After. E por falar em áudio, na lista que selecionei tem um curso de manipulação de músicas que eu confesso achei muito interessante a proposta do autor do curso, pois ele ensina como mixar áudio e várias músicas para criar uma trilha sonora única e diferenciada para seus vídeos. Vale a pena conhecer eles também. Continuando, agora falarei do Adobe Flash, que durante muito tempo foi o queridinho da web com suas páginas animadas, mas hoje é usado basicamente para criar animações 2D e jogos. Agora também tem outro programa chamado Adobe Flash Builder, que também é usado para criar jogos, porém, mas nesse caso é focado na parte de programação, não na animação. Agora eu vou falar do Adobe Scout, que é usado apenas para analisar o desempenho e eventuais problemas nos jogos criados com Flash. Aí você pode perguntar, ué, mas o Flash não está morto? Desde quando surgiram os smartphones, que não oferecem mais suporte ao Flash, ele deixou de ser usado para fazer sites. Então o Adobe mudou o nome de Flash para Adobe Animate. Então quando você vê Adobe Animate, saiba que nada mais nada menos é o Flash remodelado, que além de games, você pode construir animações interessantes para a web no formato HTML5. Agora, para completar a lista de ferramentas do Flash, também existe o Adobe Air, que é uma solução multiplataforma que permite criar jogos e aplicativos no Animate para uso em diferentes sistemas, como Android e iOS, por exemplo. Então existe o Adobe Dimension, que é um programa 3D simplificado para designers adicionarem modelo 3D em uma imagem 2D e assim criar composições realistas. Isso é muito útil na criação de anúncios publicitários de produtos, por exemplo, ou design de embalagens. Com ele você gera resultados maravilhosos com suas imagens. E falando em 3D, também tem o Adobe Fusion, que é dedicado a criar modelos humanos. Com ele você pode customizar seu modelo e depois exportar para o Photoshop ou qualquer outro software 3D, tanto para animá-los ou até para fazer games 3D modernos. Esse também é muito simples de usar e muito divertido, vale a pena você conhecer. Então existe o Adobe XD, também conhecido como Adobe XD, que é um programa para criar protótipos para interfaces interativas. Imagina que nele você projeta em detalhes as telas de um aplicativo ou página da web. E por falar em desenvolver sites, tem o Adobe Dreamweaver, que é um dos mais antigos softwares de web design. Ele era muito usado na época do Flash, porque naquela época não existiam muitas alternativas. Apesar de robusto, ele é pouco usado hoje em dia, em função do surgimento de soluções mais modernas que se adequam melhor às necessidades da maioria dos designers, que hoje fazem sites para plataformas mais populares, como o WordPress, por exemplo. Se você já usou alguma vez o arquivo PDF, então deve conhecer o Adobe Acrobat Reader, que é um software padrão para visualizar esse tipo de arquivo. Inclusive, ele é disponibilizado gratuitamente pela empresa. Mas, se você quiser editar os arquivos PDF, então você vai precisar do Adobe Acrobat Pro, ou também conhecido como Adobe Acrobat DC. Ele serve para extrair páginas, juntar vários arquivos PDF e até compactar PDFs. Bem interessante. Continuando, agora tem o Adobe Stock, onde você pode comprar fotos, vídeos e modelos 3D. Resumidamente, é o banco de imagens e mídia da própria Adobe. Mas, se o que você está querendo são fontes para usar em seus projetos, então você precisa conhecer o Adobe Typekit, que é uma solução que oferece uma ampla gama de fontes profissionais. Depois disso tudo, se você quiser criar uma página tipo um portfólio para apresentar seus trabalhos, então tem o Adobe Behance, que é uma espécie de mídia social dedicada a profissionais criarem seus portfólios online.
Inclusive, eu tenho uma versão resumida do meu portfólio no Behance. E se você quiser conhecer, eu vou deixar o link no descritivo. E saiba que você também pode ter o seu, pois esse é um serviço gratuito e bem fácil de usar. Vale a pena. Mas, se você deseja promover o seu trabalho de uma forma um pouco mais elaborada, então você precisa conhecer o Adobe Portfólio, que pode ser usado para criar sites básicos para você apresentar seus trabalhos. Todos esses programas são voltados ao mercado profissional, mas se você quer algo mais simples, tem o Photoshop Elements e o Premiere Elements, ambos uma versão simplificada dos respectivos programas Photoshop e Premiere. Continuando com o Adobe Spark, que é um aplicativo de design gráfico simples, online e gratuito para fazer coisas básicas, como adicionar texto a uma foto ou fazer um vídeo simples, indicado para quem quer fazer criações rápidas e não tem experiência com design ou computação gráfica. E por falar em design, se você realmente quer desenvolver suas habilidades criativas, vale a pena conhecer o curso inédito de design gráfico focado em trazer os mais relevantes conhecimentos da faculdade de design de uma forma simples e prática. Esse curso é indicado para quem quer se tornar um designer de verdade. E o link também está no descritivo. E não termina aí. Nós falamos apenas sobre aplicativos de desktop, usado para fins criativos. Mas se você atuar na área de marketing, então tem o Adobe Experience Cloud, que é uma solução integrada para gerenciamento de campanhas, seja para a mídia social ou TV, análise de métricas e muito mais. Um serviço usado por grandes corporações e agências de mídia. Além disso tudo, muitos dos programas que vimos até agora têm suas versões para smartphone, que vai rodar no seu celular, como por exemplo o Adobe Photoshop Express, o Adobe Premiere Clip, o Adobe Illustrator Draw e o Adobe Lightroom for Mobile. E nós nem estamos falando sobre o software que a Adobe construiu para empresas, como por exemplo o Adobe RoboHelp, usado para criar e gerenciar grandes bases de conhecimento. Mas como assim base de conhecimento? Sabe aquelas empresas que oferecem uma página de ajuda e suporte ao cliente com manuais e informações detalhadas de como usar um produto ou serviço? Então, exatamente isso. E ainda tem o Adobe Presenter. Ele é uma espécie de plugin para turbinar suas apresentações feitas no PowerPoint. Tem também o Adobe Captivate, usado para criar cursos e e-learning. Tem o Adobe FrameMaker, usado para escrever grandes documentos técnicos. Existem também inúmeros softwares da Adobe que foram descontinuados ao longo do tempo, como por exemplo o Adobe SpeedGrade, que é um programa de correção de cores de vídeo. Tem o Adobe Story Plus, que é uma ferramenta para a criação de roteiros e scripts de filme. O Adobe Muse, que é usado como construtor de site. O Adobe Fireworks, que é uma ferramenta parecida com o Photoshop, só que para web designers, usado bastante na época do Flash. Tem também o Adobe Encore, que é um programa da época de ouro dos DVDs. Com ele era possível criar aqueles menus interativos para acessar os vídeos em DVD. São muitos produtos da Adobe para um único vídeo. Então, como você pode notar, é muita coisa e preparar esse vídeo deu bastante trabalho. Então, se você gostou, se inscreva, assim você aprende mais e ajuda o canal a produzir mais informações interessantes como essa. E agora que você está aqui, lembre também de conferir a lista de treinamentos que eu preparei para você, que está no descritivo do vídeo. Obrigado por assistir e nos falamos no próximo vídeo.